Sorry, Até get que nem ready. eu do nada me atacava da Não! Até que nem eu do nada me atacava da Tá, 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 tá. I'm looking my friends. Hello, weaver. Hello! O meu pai cortava a crina dos cavalos que ele tava cortando. Não! Vai! Tá redondinho assim, sim. Ah, ok. Tá, não sei. Yeah! Nian!